saudações. Saudações. Unidades Perseverança a um verdadeiro paraíso de luz aqui. Como sempre, vocês cumprem com aquilo que prometeram fazer. Vocês quatro, as meninas e os meninos, minhas unidades, são todos espíritos da mesma alma. Eu sou alma da mesma mônada que vocês. Por isso, aqueles a quem eu chamo unidade é porque fazemos parte do mesmo processo criativo. Somos todos fractais do mesmo amor da fonte criadora. Compreendem? Percebendo que os ataques espirituais estão mais intensos e disseminados pela Terra, bem como as bolhas de Nova Terra muito intensas, pergunto, como estamos em tempos de massa crítica em relação à expansão consciencial? De fato, hoje, com a psicosfera da forma como está, existe quase uma paridade de 51 para a Nova Terra, 49 para a Terra Cruz. O que poderá inverter isto é a ação reiterada do bem. Lembro a todos que a luz precisa de muito menos energia para fazer a concretização. As trevas precisam de mais energia. Gostaria de entender sobre o significado das doenças autoimunes no contexto da evolução do espírito. Qual a lição a ser aprendida? Quando você determina a si próprio uma doença autoimune é porque você carrega uma culpa extremada. Você tem um desamor por si próprio muito grande. E porque você acredita que, dessa forma, sem ofender a outros, você irá saudar pela dor aquilo que pelo amor você não construiu. Toda a doença autoimune pode ser curada e tem hoje muitos mecanismos homeopáticos, fitoterápicos e energéticos para tal. Apenas você deve se permitir isso. Aceite que você é um ser frágil e vulnerável que ainda errará por milhões de anos até apenas acertar. Ao aceitar isso, perdoe-se. E ao se perdoar, você começará a se amar, não gerando para si próprio mais este tipo de expiação. Como você faz parte de uma humanidade por pura afinidade e similaridade energética, se você é capaz de se compreender como um ser frágil e vulnerável, por favor, estenda essa mesma compreensão para todos os que o cercam, evitando o erro de julgar, como acaba de ser dito, pela unidade. Se você for capaz de se perdoar, perdoe aos outros, mas sobretudo busque o perdão daqueles a quem você feriu de alguma forma. E quando você for capaz de se amar, estenda este manto de beleza para todos os seres e aí sim você será um ser pleno. Como acontecerá a evolução dos irmãos encarnados com doenças psiquiátricas e retardo mental nesse momento da transição planetária? A transição para eles é algo garantido de um planeta de provação para Deus de regeneração? De modo algum. Esses seres que padecem de doenças psíquicas, sejam elas mais graves, claro que estou falando das mais graves, estão em período de expiação, determinados por eles mesmos ou por karma compulsório. Compreendam, portanto, que aqueles que nascem com karma compulsório não pediram para vir este tipo de moléstia, mas por muito terem errado com a sua inteligência. Em possessão, obsessão ou alteração de missões de outros seres, eles não têm a capacidade de sentir emocionalmente ou raciocinar de forma como se espera dos humanos sem estas patologias. Então, estes seres que são encarnação compulsória não têm capacidade ainda de entrar em regeneração e estão fazendo uma primeira limpeza, às vezes de muitas, e irão terminar as suas limpezas em planetas de expiação e provas, onde não mais doentes, na maioria dos casos, poderão ali serem muito úteis, porque todos têm muita inteligência racional. Quanto àqueles que têm problemas psíquicos mais leves, como depressão, ansiedade, síndrome do pânico, bipolaridade incontrolada, estes estão não apenas vivenciando uma expiação, mas sobretudo sendo convidados ao autoconhecimento e a reverem as próprias ideias, as próprias metas, os próprios estigmas, e se conseguirem, poderão sim ficar no mundo de regeneração. Mas em verdade seja dito que ninguém tem a regeneração ainda garantida. Mesmo a unidade Sol, as unidades Perseveração,
mesmo estes ainda não têm ainda garantida a passagem para a nova terra, porque eles ainda estão encarnados, serão submetidos a provas grandes e nessas provas podem se perder. Então percebam, vocês todos podem ficar na regeneração. Não existe, como muitos alegam, um número mínimo de seres que ficarão na Terra. Não existe isso. Não existe, só ficarão vivos um terço da humanidade encarnada. Isso não é verdade. Poderão ficar dois terços, poderão ficar três terços. Depende apenas dos humanos fazerem aquilo que precisa ser feito. Não existe número mínimo, não se preocupem com isso, mas preocupem-se sim em crescer e se tornarem construtores da nova terra, exercitando a prática do bem acima de qualquer outra coisa, baseados em autoconhecimento e conhecimento. O animal, quando desencarna por eutanásia, demora a despertar no plano espiritual? De fato, não. O animal, quando desencarna por eutanásia amorosa, porque é permitido a ele descansar do sofrimento sem sentido, vem lúcido para o plano espiritual, é acolhido por equipes que trabalham com esses animais, notadamente feita por índios, caboclos e outros seres que trabalham aí a miúde com a natureza e vêm absolutamente lúcidos. Assim como os animais que são atropelados e morrem no atropelamento, sequer percebem que atropelados foram. Mas animais que são atropelados e se sofrem e padecem pela ignorância do humano, estes sofrem muitas horas e quando desencarnam têm um trauma muito intenso e demora bastante para as equipes socorristas apagar o desleixo, a negligência e a falta de amor do humano para com eles. Soube que a Terra irá passar por alguns desastres naturais e que vocês, ETs, estão apostos para ajudar a Terra em sua recuperação. Isso vai mesmo acontecer? E se sim, tem ideia de quando? Percebam que modificações geofísicas sempre ocorrem e sempre ocorrerão em qualquer planeta. Nós não podemos intervir. Nós só podemos limpar a atmosfera, limpar as águas, limpar a terra, para que vocês possam, na nova terra, ter condições de comer o que plantarem no chão, de respirarem um ar de melhor qualidade, beberem uma água desintoxicada das coisas que hoje nela existem. Nós não podemos interferir. Se formos dada a opção de interferir, sim, estaremos mais próximos de vocês. Além da Mônica, há outro médium que você trabalha? Não. Assim como o Clayo e Bachar, eu escolhi apenas este canal. Percebam que vocês, humanidade da Terra, são extremamente corruptos e tendem à mentira. Então, a Confederação tem por premissa que somente um canal seria usado por cada um de nós, até que o canal mantenha-se dentro da programação. Se o canal deixar a programação, através do próprio canal e em público, nós revelaremos qual será o futuro canal que nos receberá. Mas em hipótese alguma, eu tenho outro canal no planeta Terra. E também não em outro, porque só estar na Terra já é bastante complicado. Por que tanta guerra se o planeta Terra está em evolução? Vocês estão em evolução, mas são extremamente hostis e primitivos. Vocês têm guerra dentro do seu coração. Como essa guerra não atingirá o planeta, se dentro de vocês existe muito conflito, muita perturbação, muita raiva, muita ganância, muita inveja e todas essas coisas que caracterizam seres de um planeta de expiação e provas. Compreende? O que está fora é o que vem de dentro. O que é a nova ordem mundial e quem está por trás? Os draconianos, que é para manter vocês sob controle. O governo oculto que comanda vocês desde o dilúvio bíblico, os tem sob reféns através do sistema financeiro, da indústria farmacêutica, da mídia, do crime organizado, armas, mantém vocês todos reféns. Mas eles consideram que são muito amorosos com vocês. Então, aqueles que estão em litígio dentro do governo oculto querem pôr uma nova ordem e esses serão mais rudes, mais selvagens, criando um governo mundial que responderá apenas aos Illuminati e farão de vocês todos reféns de algo muito pior, onde vocês inclusive serão incitados a receberem drogas diárias para ficarem facilmente manipuláveis. Estas drogas virão na comida, na água e no ar através dos chemtrails. Mas a nova ordem mundial não ocorrerá. Escutem, não ocorrerá. Não alimentem este tipo de ideia, porque vocês criam perigosa forma de pensamento. Alimentem apenas a ideia da nova terra. Vocês não têm noção da energia mental que são capazes de produzir.
Por favor, produzam apenas ideias de nova terra. Não acreditem em todas as bobagens que vocês escutam hoje pelos meios eletrônicos. Filtrem todas as coisas. Usem a base do conhecimento que têm e, no ponto de vista espírito, nada melhor do que o livro dos Espíritos e os ensinamentos que vieram por este meio, ainda que reprovável seja a ostensiva prepotência e preconceito de que são seus membros vestidos. Mas a verdade ali foi traçada. Então, por favor, leiam, aprendam com essas ideologias, é uma ideologia boa. O que aquilo for contraditório, não acreditem. O que fazer para desenvolver a tolerância às injustiças? Você não precisa tolerar a injustiça, precisa apenas compreender que injustiça não existe. Existe acerto perante a lei. É exatamente isso que existe. É duro, é triste de ouvir isso, mas não há efeito sem causa. Então não existem injustiças, como não existem vítimas. Existem apenas vitimadores de si próprios. Compreendem? Por favor, abandonem a ideia de que vocês são vítimas e compreendam que se vocês plantarem flores, colherão flores, mas se plantarem espinhos, verão os espinhos nascer. Não existe injustiça. A lei da fonte criadora é plena e perfeita. Não há consequência sem causa. Sobre a conexão que você realiza com a doutora Blanca, pode explicar como funciona do seu lado? Você usa uma tecnologia externa ao seu corpo ou você tem essa tecnologia implantada em um sistema seu? Qual o seu estado de consciência? Precisa estar alerta e com foco total no assunto ou fica parcialmente? Como esse processo poderia nos ensinar a entender um pouco sobre o assunto de existirmos em outro lugar e não sabemos se temos essa dificuldade em outra ideia? Bem, vejam, se vocês estão encarnados aqui, não estão existindo em outro lugar. Isso é ponto pacífico, concordam? O fio de prata conecta vocês ao corpo físico que vocês desenvolveram, porque ele sim é desenvolvido como matriz perispírito, ou corpo astral, como queiram chamar. Então é óbvio que vocês vivem apenas no planeta onde são manifestos. Ponto. Isso é importante saber. Agora, eu sou terapeuta. Pelo fato de trabalhar com energias, a minha paranormalidade é mais avançada. Isso torna possível estar num cérebro, ainda que desta unidade é privilegiado, mas é bem menor que o meu. Então, eu me projeto, meu corpo fica numa célula de sustentação na nave, para que ele não sofra o abalo da psicosfera, porque para nós é dolorosa a sua psicosfera, como é desagradável o cheiro daqueles que se alimentam de irmãos animais. Para nós é ofensivo, mas temos que aprender a isso, porque viemos por voluntários. Então, o que eu faço é deixar o meu corpo na nave e projetar para cá, dentro de um Merkaba que eu desenvolvo já há algum tempo, são centenas de anos, para poder cumprir este trabalho. Não se esqueçam que as Pleiades não ficam ali na esquina. Precisamos de tempo para chegar. E a preparação para o trabalho também demorou tempo. Quando eu me aproximo da unidade, eu simplesmente conecto os meus filamentos mentais ao fio de prata dela, assumindo o sistema ativador reticular ascendente, que é o que vocês assumem pelo fio de prata, dominando o seu corpo físico. A mim não importa o corpo físico da unidade, apenas seu cérebro. Ou quando trabalhamos na casa do consolador, o antebraço e a mão direita. Quando eu domino isso, eu não estou interferindo em nenhum processo fisiológico da unidade. Portanto, ela pode sentir como está sentindo neste momento. Dor no joelho, tosse, cólica intestinal, arrepio na cabeça. Ah, e ela me disse que também está com unha encravada. Tudo isso ela está sentindo. Eu não posso interferir nestes processos, porque esses processos foram criados por ela, para o corpo dela. Apenas eu tenho acesso ao cérebro dela. É por isso que a unidade tosse. É por isso que a unidade às vezes tem sede. E é por isso que a unidade diz que eu falo demais. Há uma ética universal? Se sim, quais virtudes a constituem? Verdade, justiça, lealdade, mas sobretudo prática da fraternidade. A ética universal é a fraternidade. Aquele que aqui veio como Jesus trouxe essa ética pela lei da fraternidade. Compreendam que quando ele disse,
Onde houverem dois ou mais em meu nome reunidos, ali estarei eu. Ele não quis dizer que menosprezava um, mas que um sozinho não pode ser fraterno. Você precisa de pelo menos dois. Então, a lei da fraternidade traz a energia do Sananda para estar com vocês. Compreendem isso? Essa é a ética que rege este universo. Quais foram as principais raças que participaram da Guerra de Ódio, se algum desses seres reencarnaram aqui no planeta Terra? Muitos. A maioria de vocês participou da Guerra de Ódio. As raças e etnias cósmicas que participaram foram, principalmente, reptilianos e adâmicos, num número menor, insetoides, mas felinos, aquilinos e zeta-reticulianos foram parte muito importante deste conflito terrível. Sobre a vida intraterrena na Terra, se os avistamentos de luzes e ovinos na Chapada Diamantina têm a ver com os intraterrenos? Sim, principalmente Chapada Diamantina e dos Veadeiros, existem portas dimensionais que permitem aos intraterrenos vir para fora. Também em Capite del Monte e também em Aurora. Seres intraterrenos, por que não aparecem com frequência, são mais evoluídos espiritualmente, eles estão em contato conosco, de que forma? Não são mais evoluídos espiritualmente na totalidade, há mais evoluídos e há iguais a vocês, porque é difícil ser pior do que vocês. Não, desculpe, não quis ofendê-los. Existem mais evoluídos, mas o sol e a atmosfera são muito venenosos, são tóxicos para eles. Por isso não se manifesta uma frequência importante. Em Varginha, a nave que caiu era de intraterrenos. A linha temporal paralela, criada como consequência do projeto Filadélfia, é nesse mesmo universo? É um spin-off dessa? Quais almas habitam essa terra, parentes monádicos nossos? Existem terras paralelas. Existe terra paralela, existe uma terra nova. Quatro terras cruzes paralelas entre vocês. A entrada para a Terra Paralela existe tanto na Lemúria quanto no Triângulo das Bermudas. Basra diz que os Yetis, Pé Grande, Sasquatch, são os hominídeos que evoluiu e que pulam naturalmente para outras dimensões. Outras dimensões de cidades físicas ou para o plano etérico? Basra. Sim, ele é um ser das estrelas. Pé Grandes dos Estados Unidos, Yetis do... da Ásia, correto? Eles existem sim. São seres de outros universos que conseguem pular para cá porque tem uma possibilidade de salto quântico em seus DNAs. A pirâmide da Bósnia foi feita por atlantes fenícios e acadianos? Todas as pirâmides têm nela DNA de Sirius. Eles são responsáveis por terem trazido para vocês dispositivos para evitar que a Terra fosse destruída por chuvas de meteoros. Lembre-se que houve uma destruição de uma terra original, antes, por uma lua de um planeta enorme chamado Nibiru, e que há um cinturão de asteroides entre Marte e Júpiter. Às vezes, pedras grandes se deslocam, e a Terra, com o protetorado de Sananda, foi protegida de chuvas de meteoros. O segundo sextador vem antes de 2027, qual seria? Pode ser dito isso? Estão previstos mais dois sextadores. A época nós não podemos dizer. Um será pandêmico, o outro será geofísico. Mas uma guerra pode alterar tudo isso. Ainda que seja remota a possibilidade, com vocês nada é impossível. Preste atenção. Em 2025 chegam 500 mil seres das Pleiades. Em 27, 500 mil seres das Pleiades. Até 30, mais 500 mil chegarão em grupos. Esse 1 milhão será usado para constituir uma nova psicosfera e inverter o quantum planetário a favor da nova Terra. Então não pensem em destruição, pensem no que vocês poderão cooperar com este 1 milhão de seres que chegarão nos próximos 8 anos para que a nova Terra seja real e não apenas uma utopia. Porque existe muita ilha de nova Terra. Existem essas bolhas de nova Terra que se juntam formando grandes bolhas. Aqui uma bolha, Casa do Consolador outra bolha, Crispim outra bolha. Juntos vocês estão fazendo uma diferença astral muito grande no Brasil, compreende? O que foram os monólitos que surgiram em várias partes do mundo e com quais objetivos foram criados? São dispositivos de comunicação cósmica, interestelar. Após a Confederação mapear os túneis
da Amazônia, qual será o próximo passo? Bem, o próximo passo será torná-los acessíveis aos intraterrenos para que vocês reconstruam juntos. Qual a missão dos monges que meditam até o desencarne? Melhorar a psicosfera planetária. Há algum extraterrestre aqui entre nós no momento dessa todos. Os acolhidos na nave Chandra, que foram resgatados na guerra da Ucrânia, ainda estão lá e necessitam nossas vibrações? Necessitam suas vibrações, mas já estão em colônias do planeta Terra. Com que frequência devemos visitá-los? Olha, visitem pelo cilindro azul todo dia. Vocês levam muita alegria, principalmente brasileiros. Vocês levam muita alegria por onde passam. Eu tinha ouvido falar sobre isso. Não sabia. Quando começamos a correr para a Ucrânia para salvar crianças e mulheres, idosos e animais, que vinham os brasileiros, vocês chegam cantando. Vocês são capazes de um altruísmo como eu não vi igual neste planeta. Vocês tornam a escolha do Brasil para mim como algo perfeito. Vocês me ensinaram a reverenciá-los pela beleza que têm em suas almas. Ainda que sejam imaturos, ainda que se percam por coisas superficiais, ainda que se deixem manipular facilmente por tudo que leva ao sexo, à matéria e a coisas supérfluas, vocês são de uma esperança, de fé e de altruísmo que a nós encanta. Em Ipária, muito pedem que eu leve filmagens que fazemos de vocês nesses trabalhos. Vocês têm sido mestres para outros, não só da Terra. É muito bonito estar entre brasileiros. Vocês deveriam abraçar a sua bandeira, porque ela fala de amor, ordem e progresso. Vocês deveriam sentir em suas veias o orgulho de terem o mérito de aqui terem nascido. E vocês deveriam amar essa nação, tornando-a uma nação que acolhe todos, sem preconceitos, sem rivalidades, sem polaridades. Porque Jesus conta com vocês para a nova terra. Nós precisamos de vocês, porque o grande contato será feito no Brasil. O que são paralelas dimensionais, como elas funcionam? Creio que você está falando de movimentos paralelos em múltiplas dimensões. Sim, o que há aqui na fisicalidade existe de uma forma torpe, no umbral grosso, existe de uma forma sombreada, no umbral médio, de uma forma iluminada no terceiro umbral e dali para cima sobe. É pena que vocês não possam ver, mas por exemplo, um ambiente como este afugenta seres do umbral grosso, mas atrai seres do umbral médio. Em cima deste lugar existe uma colônia que estende seus braços para todas as obras do bem desta região do Brasil. E acima, no Artes, Cultura e Ciência, existem grandes projetos de trazer inovações na área do tratamento, na área da inovação, como o Damião falará para vocês. Na área do Amor Fraterno Universal, Mestres Ascensos, existem lá grandes trabalhos para potencializar os que estão expandindo a consciência. Compreende como isso se estende ao infinito? Gostaria de fazer cinco perguntas com base no que disseram Margareth e Mônica, mas que poderia ser respondida. O espírito inicia com a mônada no mineral e no caminho evolutivo passaria pelos diversos estágios em sintonia com as alterações do planeta? Sim. Nesse caso, cada extinção em massa estaria nos planos dos engenheiros siderais para impulsionar os novos estados evolutivos? Sim. Em espírito teríamos então sido feras como os outros dinossauros nesse ou outro planeta? Dificilmente dinossauros, mas feras com certeza sim. Ou pequenas ferinhas, como ratinhos. Não necessariamente ursos e leões. O sangue de RH negativo está relacionado ao DNA de algum local específico da galáxia? Não. Alguma relação com São vários locais, não um deles. Mas é um DNA que vem do braço de Perseu. Alguma relação com draconianos? Sim, total. O que dizer respeito à inseminação artificial e outras técnicas de fertilização? Existe a possibilidade de estar sendo forçado a encarnação de um ser sem que estivesse na programação? De modo algum. Só encarna quem estiver na programação. Entendi em uma live sua que o autor de Jornada das Estrelas seria um dos seus, das Pleiades, na série. Ele retratou várias situações parecidas com seus relatos. O personagem Spock
é sempre irracional, não expressa emoções e seu planeta foi destruído. Isso foi inspirado nas situações vividas por seu povo? Não. Gene Roddenberry teve contato conosco. Era preciso que ele trouxesse essa realidade para acostumar vocês. De fato, assisti a alguns filmes para entender quem era Spock. Spock é muito parecido com minha civilização, mas não retrata a minha civilização. O teletransporte usado nas naves utiliza um cilindro azul de energia. Seria o mesmo dos experimentos para acessar a nave Shenzhen? Correto. E por último, a tripulação das naves tem representantes de vários mundos. Isso também foi inspirado na Federação Estelar que você nos relata? Correto. 18 horas. Isso significa que mantivemos o cronograma? O cronograma, exatamente. Então, todas as perguntas. Obrigado, só isso.